Dia 7 de dezembro de 2017, na super quinta-feira, estamos chegando ao vivo pra mim, pra você, pra todo o universo, a live do Baster do Brasil! Começando muito bem essa bagaça aí, pedindo a licença pra chegar aí na sua casa, no seu computador, no seu notebook, no seu carro, no seu celular, no seu tablet, e estamos aí humildemente chegando, dá licença que eu cheguei, boa noite, meu povo! Boa. Bom... Pra ficar bacana nessa super quinta-feira, nós estamos chegando aí, cheio de vontade de jogar World of Tanks, porque essa bagaça vai ficar da hora. Então, atenção, atenção você de casa, porque nós pedimos pra você muita licença. Vamos apresentar os nossos tanqueiros blindados de hoje, Fantomas, Mocazep, o nosso também, o nosso Rio, rapaziada toda que tá aqui, parou... Segura aí, nós estamos recebendo aqui o Guilherme 56, o Zé Pequeno, o Nopex, o Raistoca, o Fantomas, o Nil, o Giancarlo, o Mocazep e o Wagner Esteio. É, boa noite, uhul, gente. Boa. Boa. Boa noite, galera. Boa. Bom, a bagaça vai ficar da hora, porque hoje a gente tá fazendo contagem. Vou deixar que vocês escolham o tanque, escolham a tiro, escolham o tanque, pra que comecemos, olha só como eu falei bacana, hein? Olha, tô aprendendo... Comecemos. Isso, tá vendo? Ai, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Não me correge, viu? Não vou, não correge. Eu não correge se não pioreia. Parou. Comandante Abasser, o pessoal já colocou a UDES, já colocou a Strogonoff S1, certo? E já tem chegando gente lá na nossa live. Já tá, pode falar aqui no microfone. Quem tá lá? O Mocazef, o Raistoca, o Vavá das Pilharias. Eu também tô aqui. Oi, galera. Boa noite, senhor. Boa noite, comandante Abasser. Vamos preparando. Hoje o pessoal já puxou logo o tiroteo e já puxou tudo caça-tanque, tá? Então, como eu não sou uma pessoa maldosa, né? Eu poderia colocar essa daqui pra começar a live, né? Pegar a fatia. Cadê aquela escolinha de monstro? Ela está estacionada, tá? Então, tiro 8, vamos começar a primeira do dia. Fantomas, pode levar o programa, que hoje o Fantomas quer falar pra caramba. O Fantomas falou que hoje, olha, acordou, estava igual apresentador de televisão. E hoje o Fantomas pode seguir o programa, Fantomas. Hoje eu vou falar que a contagem começa agora. Que tiro, Fantomas? Aperta o play! E hoje vamos estar fazendo a live especial Johnny Rivers. Hoje as músicas todas vão ser só de Johnny Rivers. O pessoal vai falar, quem é Johnny Rivers? Ó, sente só. Pra você já saber quem é exatamente esse carinha aqui que fez a música tema também do filme, né? Porque olha que música linda, ó. Uma linda mulher. Johnny Rivers, especial pra você, Johnny Rivers. Like me.
smile to me. Então, nessa super quinta-feira, no dia 7 de dezembro, hoje, na especial, especialíssima Johnny Rivers, vamos ter música pra caramba do Johnny Rivers, músicas que vocês vão falar assim, sério, véio, essa daí é deles? É, sim, senhor. Tem essa daqui que o pessoal não, aqui o pessoal do TS, ninguém sabia que essa música era do Johnny Rivers, ó. Olha só, começa assim, ó. É igual o tiro da artilharia. Ele sai devagarzinho e faz fulufi, ó. Fulufi, parou. Daqui a pouquinho vamos estar tocando mais de Johnny Rivers. Então presta atenção você de casa. Você pode estar brincando com a gente, participando. E vamos então agora começar dando aquele baita, daquele oi para todos os clãs brasileiros. E você é mais um convidado, porque agora na próxima semana começa a semana do recrutamento antes do Natal. Por isso, oi para todos os clãs brasileiros. Você é o Dorinho. Oi! Vai deixar. Oi! Tá vendo, Dorinho? Dorinho é bom. Tá bom. É o Dorinho. Oi! Vai deixar. Oi! Tá vendo, Dorinho? Dorinho Kun. Acertei. Que? Oi! Vai deixar. Oi! Tá vendo, Dorinho? Dorinho é bom, tá bom, é o Dorinho. Oi, vai deixar. Oi, tá vendo, Dorinho? Dorinho, cum, acertei. Eu peguei tiro cheio naquele Type 4 Heavy, hein? Aquele Type 4 Heavy tá lenhado, mais lenhado, mais lenhado. Deu uma bagada feia, velho. Agora vou ter que girar o tanque todo. Vamos ter que segurar essas caça-tanque aí, viu? Hoje a gente se vê por aqui. Cuidado com o Jack, tá com pra eficiência do player monstro. Aí o tiro agora vai na pedra. O primeiro. Ah não, véi. Mano. Não, véi. Isso é mano. Véi. Ah! O primeiro vai certinho. O segundo vai na pedra. Não é assim. O pessoal vai ficar tudo atrás da casinha lá, e o pessoal não quer espotar, é isso. Bacana, empolgante. Ao invés deles fazer o trabalho combinado do outro lado, certo? Vai obrigar o Tortoise a botar bem seu Tortoise, vai tomar tiro de tudo quanto é lado, hein? Não vai segurar a bala explosiva do Type 4 Heavy. Olha só quem tá ali, ó. Lenhado e meio. Já foi o tiro do Type 4 Heavy. Atenção, Tafarel! Opa! Peguei o tiro! Ah, não, mano. Ah não, véi, mano, véi. Bunny disconnected from your channel. Véi, mano, véi. Não, porque eu fui atirar, e aí, véi, mano. Véi. É que eu tava atirando no Type 4, e véi, mano. O cara, contra a arte, véi, mano. Não! É, o cara. Mano. O cara. Eu atirei, aí o. Atirei. Véi! Mano! Não, porque eu, comandante, eu tava atirando no Type 4, mano. Comandante, eu tava atirando, mano. Aí, o cara atirou, matou, mano.
Mas que tirou? Vem, você tinha aqui. Tirou, véi! Pro eficiência do player. Nosso esporte não vai lá na frente, porra! Calma, calma, Fantomas. Você é um menino calmo. Eu sei que Mokazef também morreu. Mokazef. Todo lado da carcaça dele aqui, juntando as peças. Mas nem isso vai dar, velho. 704 morreu, meu tanque. É. Mokazef, você não vai falar nada, não, Mokazef? Olha, você sabe que no fundo, faz parte. Então fala, o outro a gente vê por aqui, fala. Mas que esporte é esse? Será que eu vou ter que exportar os outros? Adivinhão, porque o Sheridan tá correndo que nem menininha lá no fundo. Você vai dar de cara com a 704, já foi exportado. Sai daí. E aí você vai vendo, Fantomas. E aí você vai vendo, Fantomas. Vamos lá, vamos ver, Fantomas. Corre, Fantomas. Corre, Fantomas. É sacanagem mesmo. O cara de esporte ali, o cara não fez nada, velho. Ah, mas pelo menos você exportou o cara, velho. Custou caro, mas valeu a pena. Mas ninguém fez nada com o cara, meu. Ótimo, a gente vê por aqui. Comandante Tavassa tá afiado no teclado, hein? Ele falou, ótimo, a gente se vê por aqui. Você já colocou, né? Ô, comandante. Comandante Tavassa tá ali escutando a gente, já tá assim, ó, a mesa inteirinha na mão, velho. Ela tá com os dois, ela tá com o pet junto em cima da mesa, não é possível, velho. O que que é isso? Olha o Giancarlo. Aí vai mudar o tempo, é só a eficiência da operadora. Olha, tem um comentário na nossa live do Giancarlo. Um abraço pro Ali Hidro, um abraço também pro Giancarlo. Fantomas. Foi estranho essa história, hein? Fantomas. Tem um recado pra você, muito bonitinho. Você quer ouvir? Pode falar. Tem um recado de um rapazinho que ele fala exatamente o seguinte. Fanta. Oi, Fanta. Aqui sou eu. O cara que fala pra todo mundo que você é comida caseira. E ele manda um recado bonitinho pra você. Ele falou, eu sou um italiano genérico, mas o meu amor por você é verdadeiro. Um beijo pra minha comida caseira, o meu Fantomas, o meu Gasparzinho afrodescendente. Pra você eu mando essa música de Johnny Rivers. Oi, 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 oi. We skip the lights, Fandango. Turn cartwheels across the floor. I was feeling kinda seasick. The crowd called out for more. Oh, meu Deus do céu. Ele sabe o que mora no meu coração, ele. Ah, mas peraí, você não quer aproveitar o momento... Certo? Mas você não sabe do mais importante. O GRT. Peraí, deixa eu botar. Peraí. Calma. Deixa eu botar o nome, a música aqui, especial. Eu vou colocar a música de fundo pro Fantomas devolver o recadinho do coração. Vai. Para minha comida caseira, escrito GRT, significa Jean Carlos. Rafael, que é meu nome, e o T não descobri ainda. Ah, como é que é? Peraí, denúncia. Como é que é? Isso é denúncia. Eu quero helicóptero, eu quero imagens disso. Isso vai virar clipe, viu? Eu quero imagens disso. Como é que é? O nick dele tem o teu nome, é isso? Ele tem um T no meio, é GRT. Você ficou suspeito. Então, aproveita e conta tudo, Fantomas. GRT significa Giancarlo, Rafael, que é meu nome, e o Tena não descobriu ainda.
Isso é um trio amoroso, então. Ah, deve ter um intruso aí no meio, sabe? Ou é, ou por exemplo, seria Giancarlo Rafael Totoso. Rafael Totoso. Só pode. Só pode. Conta mais, porque Vavá, uma hora dessa, está indo ao êxtase. Nosso Vavá das Artilharias está indo ao êxtase com esse trio amoroso ou essa declaração de amor. Aproveita e manda a declaração de amor para o Giancarlo. Vai, Fantomas. Não, assim, ao vivo é complicado, sabe? Atrapalha o isolamento. Você prefere, assim, um lugarzinho mais íntimo, mais assim, como é que eu posso dizer? Mais escondido. Ai, parou. Vamos mandar um abraço também aí, ó, pro Adriano Paiva. Grande Adriano Paiva, uma salva de palmas pra ele, mano. Por isso que o Mocazef sempre fala o outro o quê, Mocazef? Puta, a gente se vê por aqui. E olha, lembrando a você que agora na próxima semana, atenção você, na próxima semana teremos aí o seguinte, nós teremos aí coisas novas, porque nós vamos estar agora com a semana do recrutamento chegando para todos vocês. E todo mundo é mais convidado a fazer parte dessa família linda e maravilhosa que só cresce, graças ao bom Deus. Muito obrigado, meu Deus, e muito obrigado, Comandante Abassi, por ser essa mulher tão maravilhosa, ajudando sempre aqui na mesa, tá ficando com a mão afiada, Comandante Abassi. A primeira foi vitória, mas pra mim teve cheiro de Merlin. Porque, mano... Vai dar Merlin. É sério, velho. Porque assim, velho, eu tava com a minha artilharia... Essa artilharia, velho, mano... Aí eu tô lá, né? Aí, velho, parou. Ah, se ferrar. Pronto. Fiquei bravo. Vamos lá deixar a rapaziada que tá aqui no nosso TS escolher a próxima tira. Pode escolher aí, gente. Fala alguma tira aí, alguém. Tier 6. Tier 6. Pronto. Foi o Raistoca que falou, né? Isso, tá vendo? Eu tô ficando ligado. Boa, Raistoca. Então, bora que bora. Tier 6 na área. Quem está à venda, voltou à venda, é o Thunderbolt, tá? E vamos mostrar o Thunderbolt pra vocês. Está aqui, ó. Lotier 6 do Vassa do Brasil. Thunderbolt. Então, ó. Tá aqui, ó. Thunderbolt. Um abraço pra Rafael Barbosa. E olha, estamos aqui sentindo muita falta. Sabe de quem, Comandante Vassa? Do nosso K2X2, que ele tá lá com problema. Velho, salva de palmas pra você, K2. E a hora que consertarem, teve o cabo de fibra ótica de toda a região lá, toda a transmissão de internet, caiu lá, quebrou tudo, já estragou tudo, tal e coisa. Quê? Vamos mandar os gritos. Vamos mandar os gritos da vagaba pra eles? Isso. Bom, um abraço então pro nosso K2X2, bora que bora, atenção você de casa, vai lá, Mocazef, pode puxar o programa, Mocazef. A contagem inicia-se agora. Dia 6 na bagaça. Aperta o play. Outra música também de Johnny Rivers pra vocês, hein? Hoje especial Johnny Rivers.
see the twinkle in your eye. I wanna wait till the midnight hour. That's when my love begins to shine. E só para avisar você de casa, que nessa quinta-feira, hoje a live inteiramente é especial de Johnny Rivers. Para quem chegou agora, vamos dar boa noite para quem é de boa noite, bom dia para quem é de bom dia. O nosso um real que tá por aqui, certo? O grosso, nosso grande também, Aquiles, nosso big tendão Aquiles, estão aqui na live, grito das vagabas para eles. Então vamos que vamos, atenção você de casa, olha, a semana do recrutamento da família Grupo NA tá chegando e aqui hoje também tem o desafio do Piripitiela Grandão, onde você pode participar. Então vem brincar com a gente que hoje tem muita coisa legal, véi. Hoje especial, especialíssimo Johnny Rivers pra todo mundo de casa, véi. Tocamos essa daqui, a música que fez parte do filme, foi uma, a música tema do filme, Uma Linda Mulher, ó. Johnny Rivers também, hein? Parou. Também tocamos essa daqui. Parou. E tem todas as músicas aqui do Johnny Rivers. Eu fiz uma seleção porque é tanta coisa pra escolher, velho, que a gente se perde. Olha, eu fiquei lá horas escolhendo. Falei assim, essa daqui. Aí depois a comandante Avassi, mas gostei mais dessa. Aí eu falei assim, mas quem vai tocar no programa é quem? Ela falou, quem manda é quem. Falei, pronto, você ganhou, né? Aí a comandante escolheu as músicas. Simples assim. É porque, não que eu tenha medo, né? É que eu não sou besta. Muito melhor. É que eu não sou é besta, né, Mocazef? Parou. Parei. Você é louco? Será que ele chama... Que desculpar, né, Cássio do Brasil? Não tem jeito, velho. Que é isso? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Ou amor à vida, que é a mesma coisa. Com certeza. Olha só, OMX-375 vacilando. Todo mundo pulou pra cima dele. Vou tentar pegar tiro. Já foi o primeiro tiro, não pega. Ele vai pra trás ali. Atenção, ixi, foi sanduíche, xixi. Agora pra pegar. Vamos lá, agora passa o Brasil. Vai Cocu pra cobrança. Ele, Taffarel. Vai partir Cocu. Na perna esquerda. Ele, Taffarel! Brasil! Caiu certo o Taffarel para fazer a defesa! Oh, que delícia do escuro! Essa daí foi a homenagem ao nosso grande Unreal, velho! Ah, moleque! No escuro, mano! Essa foi no escuro, velho! Eita, Laia! Oh, foi bem na hora de pegar! Onde a gente se vê por aqui? Nessas horas me dá a vontade de falar cagado, do, mas não pode na live, né? Falar isso, né? Não pode. E se falar, a gente apanha, né? Por isso eu não falei. Parou? Agora, vamos lá, atenção, vamos pra cima do TD85M, a Panther lenhada, todo mundo lenhada, minha Nossa Senhora, é pegar frega atrás de frega. Ô Laiá, vou fazer o roubo de frega, atenção, passa o Brasil, Taffarel! Ô, delícia!
Agora vou puxar em cima do... vou puxar em cima dele. Ele já pulou, já veio pra cá. Vem, 85. Vem, 85. Isso. Vai pular pra tomar lenhada. Vai tentar pular, vai tomar lenhada. Vai tentar pular, vai tomar lenhada. Isso, vem. Vem enquanto o pessoal tá olhando pra você. A Lorena olha pra mim. Eu olho pra todo mundo. Atenção, Taffarel, já levaram. Lindo, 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 lindo. Agora é puxar pro lado, puxar pro outro. Atenção, Vasco Brasil, Taffarel. Oh, que delícia, matando três. Vambora, vambora, Vasco Brasil. Vambora, pra cima dele. Ilaia, o cara é burrinho, velho. O cara é burrinho. Vai tentar capotar meu tanque. Ao vivo não. Ao vivo não. Ao vivo não. Ao vivo não, coisa, diabo. Sai daí, coisa. Sai daí, coisa. Tomou. Tomou o primeiro. Agora, atenção. Vai, Cocu, pra cobrança. Ele, Taffarel. Opa, sai vivo. É tetra. É tetra. Sai vivo, caga. Eu capotei. E descapotei, neguinho. Ah, lelé. Aí ganhei medalha ainda, mano. Olá, ia. Ai, ai, ai. Que é isso? Ai, meu Deus do céu. Olha, pra vocês terem uma ideia da...
aplaudir, Mestre Fiapo. Bora que bora trazer essa vitória, Mestre Fiapo. Tamo contigo, Mestre Fiapo. Parou. Então você que quiser maiores informações é só mandar um pouco aí, ó, porque no dia 16 de dezembro ainda tem ingressos à venda. 16 de dezembro, São Paulo Fight Night com o Mestre Fiapo defendendo o Brasil, velho. Então vamos lá, atenção, prepara o tanque aí. Agora é emoção pura, vamos lá. Hoje na live especial do Johnny Rivers. Já vou tentando dar o primeiro tiro, não vai entrar no objeto 430. What? A gente se vê por aqui. Olha o T-55A, vai dando a lateral ali, da cúpula, ali entra, não entra, foi no chão, o outro já foi minhocas. What? A gente vê minhoca aqui. Ah, não vou botar, não, não põe não, põe não. Ui, não entra o tiro, T-34, é duro de roer esse daí. Minha nossa senhora, o que a FV tá fazendo aqui, maluco? Onde você vai? FV? FV? Ô, FV? FV, pelo amor de Deus, FV? Ô, FV, volte! Use a força do Jiraiya, faça igual o Fantomas. Fique travado na tela, congelado, igual o Fantomas. Fantomas, por acaso você tá recebendo poke e nudes do Giancarlo? Negativo. Você está paradinho fazendo o que aí, Fantomas? Eu não quero dar cura. Parou. Vamos bater palmas aí, porque o nosso K2X2 está telando a gente. E nosso grande Thierry, o Terry Gamer, né? O grande Thierry, salva de palmas pro Terry Gamer. Grande streamer, velho. E Fantomas, aí você vai vendo Dalex e vai vendo Fantomas. E aí você vai vendo Dalex e vai vendo Fantomas. E aí você vai vendo Dalex e vai vendo Fantomas. E aí você vai vendo Dalex e vai vendo Fantomas. Bote, a gente vai vendo Dalex. Até aqui não tem o que fazer. Aqui tudo igual. A gente não acerta, eles também não erram. Que coisa linda. Ah, tá vendo? A gente não acerta, eles também não erram. É, bote, a gente se vê Dalex. Bulldog botou a cara, foi pra cima do T-34. Eu tenho que ajudar aqui o nosso time. Atenção, agora que entra, não entra. Entra, sente que é dano de assistência, maluco. Dano de assistência, vou ajudar no Bulldog. Vou quebrar esse Bulldog logo. Tem que ajudar esse T-34, dá ré, recua. Recua, meu filho, não é assim. Não. Opa, matei, que laia, cagado, do. E aí você vai vendo o Dalex, e vai vendo o Fantomas. Aí você vai vendo o Dalex e vai vendo o Fantomas. Parou, aí vai vendo o Dalex e vai vendo o Fantomas. Fantomas e Dalex. Olha só o Pato vai passar por baixo. Ele vai passar, vai tomar tirinho ali. É capaz de pegar na cúpula, não passa. Ele travou ali o E4, quando olhou o E4 falou, o quê, maluco? Ai. Opa, laia, ô, vontade de pular logo de uma vez. O outro a gente vai vendo, Alex. Olha, na torre, ainda bem que essa torre é dura. Ainda bem, o 430 vai botando a benção. Já botou a benção no T-55. Eles vão querer pular, vão tomar lenhada. Olha, não entra o tiro. Já quebraram o... Ah, não. Ah, véi, mano. Não entra o tiro. Minha Nossa Senhora, não entra o tiro. Ai. Toma, sua... Eita, laiá. E agora vamos ver Dalex. Porque Fantomas a gente não vai ver mais. Acabou pra Fantomas. Vitória linda do time deles. Olha, eu quero agradecer demais a todo mundo que fica telando a gente, que vem chegando aí todos os dias a partir das 19h30, certo? Porque vocês realmente fazem dessa live, realmente, tá crescendo aí, e vocês são as grandes estrelas, tá? O Vasco Brasil é esse grande palhaço que, na verdade, só quer levar um sorriso. Só quero que você se divirta junto comigo. Eu quero dar o meu sorriso a vocês. Espero que com as brincadeiras você possa devolver o seu sorriso pra mim. É fundamental que esse velho palhaço
Apenas peça, sorria. Mostre felicidade a alguém que esteja do seu lado. Porque um sorriso não custa nada, mas ele rende muito. Um sorriso enriquece quem recebe, mas nunca vai empobrecer quem dá esse sorriso. Um sorriso dura somente um instante, mas a sua recordação desse sorriso será eterna. Ninguém é tão rico que não possa dispensar um sorriso. E ninguém é tão pobre que não possa dar um sorriso. Um sorriso é sustento no trabalho, sinal visível de uma amizade profunda. Sorriso representa repouso no cansaço, coragem no desânimo, consolo na tristeza e alívio na angústia. Mas um sorriso é um bem que não se pode comprar, não se pode emprestar, Buddy entered your channel. Porque só tem valor no instante que se dá. Mas se você encontrar alguém que, por acaso, recusa um esperado sorriso, por favor, seja generoso em dar o seu sorriso. Pois ninguém tanto necessita de um sorriso como aquele que não aprendeu a dar o seu sorriso às demais pessoas. Muito obrigado a todas as pessoas que assistem minha live. Aceitem o meu sorriso. E por favor, dê o seu. We skip the lights, Fandango. Turn cartwheels across the floor. I was feeling kinda seasick. Boa noite. Vamos dar boa noite aí pro nosso velho barreiro. Tchitiu, tchitiu, tchitiu. Padrão. Parou. Sacanagem. E vamos dar boa noite também pro nosso grande. Ai, não, ele tá aí. Ai, vou massagear meus mamilos. Boa noite, Dieguinho. Boa noite. Parou. E olha, vamos receber com muito carinho a todo mundo de Portugal que tá telando a gente, o nosso Tasso Celestial, o Real, a toda a galera da família Globo e Esporte Mundial, o grande Elk de Portugal, a todos vocês, muitíssimo obrigado, salva de palmas pra vocês, gente. A partir... Parou. Vou falar igual o Galvão Bueno falaria, comandante Abasser. Agora, em definitivo, para ligados ali diretamente de Portugal, nossa terra-mãe, a todos da Portugal, todo mundo do Brasil, a todo mundo da América Latina, estamos ao vivo nessa bagaça. Ao vivo para Portugal também, gente. Opa, que delícia. Muito bom ter vocês aqui, gente. Bora que bora. Bom, prepara o seu Tier 8 aí. Atenção você de casa. Olha, Tasso Celestial, fiquei bacana. Achei demais vocês estarem por aqui. Elk, um abraço pra todo mundo do clã do World of Tanks, certo? Da família Grow Up Esporte Europa, né? E bora que bora. Atenção Tier 8 aí na bagaça. Já puxei o Lowy. Tá prontinho o Lowy. Então vamos que vamos pra contagem regressiva que começa quando, Mokazef? Mokazef. A contagem regressiva inicia-se agora. E ele botou o tanque só agora, bora. Faz parte. Aperta o play. Música de Johnny River chegando pra vocês, essa daí fez parte de filme também, The Circuit Man. There's a man who leads a life of danger. To everyone he meets, he stays a stranger. Chance he takes, odds are he won't live to see tomorrow. Secret agent man, secret agent man, they've given you a number and taken one.
that you find. A pretty face can hide an evil mind. Oh, be careful what you say, or you will give yourself away. Odds are you won't live to see tomorrow. Parou, parou, parou. Segura aí, comandante Tavassi. Está valendo. Toma, o desafio. Tá, tá valendo o desafio do Piripicello, grandão. Ou se quem matar o Giancarlo vai escutar o Giancarlo falando... Vassi... Peraí, deixa eu botar a música. Põe a música, comandante. Aquela, aquela sexy lá. Vassi do Brasil, meu Piripicello, grandão. É. E olha quem tá aqui, ó. Pegamos também o Gaúcho, que tá aqui do nosso lado. Gaúcho. Ninguém percebe. O Gaúcho 33 também tá no nosso time, mano. Então, bora que bora. Atenção, tá valendo o desafio do Piripicello Grandão. Quem matar o nosso queridíssimo Giancarlo vai ganhar o Piripicello Grandão. E se o Giancarlo matar o Vasco Brasil, leva quanto, quanto, quanto de gold, comandante Tabassi? 500 de gold. Opa! E vamos aproveitar. Vamos aproveitar para dar um abraço super carinhoso para o Phil que acaba de chegar. É Philipper, é isso? Se for Philipper, me confirma. Mas para o Phil que acabou de chegar aí com a gente, mano. Muito, seja muito bem-vindo aí. Obrigado em estar telando a gente aí, mano. É nóis, tu tá. Por isso que a gente sempre fala, what? A gente se vê por aqui. Até aqui tá bacana demais. É só usar a torre, tchau, um abraço, Jesus, nossa Ave Maria, bem. O qualquer vem pra cima. Eu tô com a cúpula dele cheia aqui na tela. O que me preocupa é esse Lowe. Esse Lowe não tem como furar. Safadinho esse Lowe. Safadinho. Toda vez que eu venho aqui pra dar o tiro, qualquer ele bota o pé pra frente. Atenção. Agora, agora pra pegar o tiro na cúpula. Não entra o tiro na cúpula. Lowe pra cima de mim. Eu pra cima do qualquer. Lowe vem pra cima de mim. Eu pra cima do qualquer. E a C7 vai pra, se posicionando. Angula bem. Toma o tiro da artilharia. Cai o tiro da artilharia. Atenção. O outro é de piscina por aqui. Oh, meu Deus. Deus do céu! Era hora de acabar de dar lenhada nessa conquerro. O tiro não entra. Atenção, Vasco Brasil também. Joga pra fora o tiro. Lowe por ali. Pessoal que vem, que vem, que vem. Cadê o tiro da artilharia? Da artilharia, ajuda aí, artilharia. É a hora de brilhar, artilharia. What? A gente se vê por aqui. E agora complicou, se já tava complicado, chegou mais complicado ainda. Vou puxar uma balinha gold, vou puxar uma balinha gold. É a hora de puxar uma PPCR. Vamos lá acertar, a grilha ali no fundo, CDA chegando. Vai ficando complicado, e a C7 já recuou. O pessoal percebeu que ele tá alinhado, que ele não aguenta muito tempo aí não. E vamos que vamos, atenção. Agora pra pegar o tiro assim, agora pra cima do lobby. Vamos lá, locução esportiva do rádio pra cima do Ordo of Tanks, vamos lá. Vai Cocu pra cobrança, ele Tafarel. Vai partir Cocu, na perna esquerda, ele Tafarel! Sai, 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 que é sua, Tafarel! Brasil! E eu errei o tiro. Ah, meu Deus do céu. Conseguiu? É, eu passo tudo isso aqui e eu erro o tiro. Não. Ah, meu Deus do céu. Eu achei fantoma. Parou? Opa! Leando, fantoma. Olha o Fantomas morrendo! Leando, fantoma. Quer dizer então que a comida caseira chegou? Negativo, eu me mato fantoma, antes. Fantomas, vai morrer, fantoma. Opa, não entra o tiro. Fez o furo, mas não entrou. Fez o furo, mas não entrou. Olha só o CDA. O CDA olha pra mim, eu olho pra ele. Atenção, vai entrar o tiro. Agora sim, agora sim. E o tiro não entra. Ah, não, velho, na moral. Véi, mano, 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 véi, véi. Véi, mano, véi, véi, mano. E eu te, ó, eu tenho, o tanque vai querer escalar, quer fazer rapel meu tanque também. Ô, Laiá! Meu Deus do céu! Ah! Grito das vagabas pra eles! Vamos lá, atenção, isso, fica a cabeça, isso, fica aí, fica paradinho, quieto. Quieta aí, Grilli, quieta aí, Grilli. 8-2, 8-2, só quem matou foi a Bachatilho. 8-2, só quem matou foi a... Olha, o massacre da Serra Elétrica a partir de agora pra vocês, viu? O outro a gente vê por aqui. E aí, não entra tiro pra lá, não entra... Ih, ó o Grilli, o que você tá fazendo, mano? O que você tá fazendo, Grilli? Hoje não, hoje sim. Hoje não pra ela. Hoje não pra ela. Hoje não pra ela. Ela pulou e perdeu. Perdeu o tiro. Vai levar a lenhada a Grilli. Mais um tirinho, mais um tirinho pra Ana Grilli, tirinho na Grilli, na Grilli, na Grilli, na Grilli.
Ah, mano, véi, mano. Ah, não. Ah. Tá com cara de bravo, mas morreu. Tá com cara de bravo, tá nervoso, não. Tá? Não tô, não. Isso é um massacre. 15-3, velho. Não tô dando rede, não. Eu tô quebrando a mesa porque é minha, tá? É tu que vai gastar dinheiro comprando outra? Obrigado e você tá me avisando, tá? Mas só pra avisar, eu prefiro pedir pizza. Ai, caramba. Quando for... Sabe por quê, né? Porque quando for a sua opinião, eu peço. Parou, brincadeira, gente. Parou. Podia que pizza sobrar pra hoje. Já que não deu certo essa bagaça, eu vou colocar o Krays, eu vou apelar agora. Vou botar o Krays GF. Tá pensando o quê? Esse aqui, ó, o especial, edição especial do Krays GF, coisa que o nosso sargento Diego não tem. E eu perguntei. Olha que tem. Eu perguntei. Né? Eu perguntei. É, você pediu a pizza também? Você comeu o que hoje? Você pediu pizza? Safado. Parou. Sem sacanagem comigo. Atenção, Fantomas. Fantomas, você matou quem, Fantomas? Ninguém, eu zerei a partida. Olha, eu ia matar ele, ele ficou com medo. Mas ficou detalhe. Com medinho de matar ele. É, só que vocês não perceberam, né? O Fantomas, o Mocazef e até o Gaúcho, ninguém foi morto por ninguém ali, nem pelo Giancarlo. Então não vai pagar o Piripitello grandão. Então atenção, uhum. Você de casa. Atenção, contagem de tiro 8. Contagem regressiva quando, Mocazef? Agora! Morga tá lá pegando café. Trolou. Quero café! Aperta o play! Música de Johnny Rivers também. Live especial de Johnny Rivers. Parou. Segura aí. A bagaça vai ficar séria agora, hein? Agora praticamente a gente top tier, porque ter 49 vai querer botar a benção. O único que preocupa é o ter 30. Esse sim é doído. Esse dói muito. Mas ele já tá lá posicionado na função de TD. Olha só, what a gente se vê por aqui.
Gente, só aproveitar uma coisinha, vem pra cá. Olha, nós estamos recebendo aqui em casa hoje o grande Mestre Fiapo, que no dia 16 de dezembro, às 19 horas, vai estar defendendo o Brasil, as cores do Brasil, no São Paulo Fight Night. Boa noite, grande Fiapo. Olha, muita paz, muita saúde pra você, muita força, Fiapo. E nós estamos torcendo, o Brasil todo tá torcendo pra você, mano. Dá uma boa noite pra todo mundo aí, Fiapo. Salve, rapaziada, boa noite. Opa! Pode falar mais perto do microfone, viu? Boa! E ó, Fiapo, nós estamos contigo nessa empreitada aí. O Brasil todo tá torcendo por você, Fiapo. Olha, boa luta pra você. Tá preparado? Um pouquinho, né? Nós tá treinando. Quantos litros de água por dia, Fiapo? 8. 8 litros de água por dia, maluco! Fora! Parou! Fora o quê, Fiapo? Fora o que eu bebo em treino, né? Então pode colocar aí uns 9 litros de água. Nossa senhora, maluco! Mas tudo isso é exatamente para fazer com maestria e defender as cores do Brasil lá no São Paulo Fight Night, no dia 16 de dezembro. Ainda tem ingressos à venda. Qualquer coisa para maiores informações, é só mandar um pouco, a gente tem todas as informações aqui no site para vocês conhecerem. Então, Mestre Fiapo, olha, em nome de toda a família Globo PNA, desejamos aí, ó, todo o sucesso do mundo para você, meu irmão. Que você possa aí, ó, lindamente, pode morrer, porque agora que é a hora da vez, aqui o Mestre Fiapo, o Brasil tá contigo, meu amigo. Ó, o Brasil tá contigo e olha, eu espero que você faça o seu melhor, porque nós já torcemos pra você todos os dias e agora o Brasil também vai estar erguendo aí, ó, as mãos e aplaudindo você, Mestre Fiapo. Boa luta pra você, Mestre Fiapo. Valeu, rapaziada, tamo junto. Boa. Nossa torcida positiva aí pro nosso grande Mestre Fiapo. Não é qualquer luta não, amigo. Não é qualquer luta, não. Grande Mestre Fiapo. É, gente, eu fico realmente muito feliz e muito emocionado, porque realmente o Mestre Fiapo aí, ó, leva toda a torcida do Vasco Brasil sempre, né? Porque é uma pessoa dedicada, porque pro treino que ele faz realmente é realmente exaustivo. Todos os dias aí, teve que abaixar pra categoria, e realmente é uma luta, todos os dias a gente vê o empenho, a garra, toda a dedicação, desde o treino, a alimentação, são quase 9 litros de água, obrigatoriamente tomados todos os dias, e realmente o Mestre Fiapo aí, ó, mostrando disciplina, caráter, e leva aí, ó, toda a torcida de toda a família Grupp e Esportes Mundial. E ó, vamos também, esqueceu de mandar um abraço aí pra todo mundo do Cando Brejo, né? Ninguém lembrou do Cando Brejo, né? Nem a comandante Tavares lembrou do Cando Brejo, velho. Aí você vai ver no Mocazef, pra cima do Type 59. Opa, meu Deus do céu. Que foi, comandante Tavasser? A comandante Tavasser não lembrou do Cano do Brejo. A comandante Tavasser não lembrou do Cano. parei, tô brincando. Vamos lá, Mocazef. Ó, o T49 vai aparecer por baixo. O T49 vai disputar. Cuidado aí, Mocazef. Cuidado que tá chegando lá. Olha lá, lindo. T49 já foi. Agora é se divertir. O defender não se enxerga, você enxerga pelo lado direito dessa pedrinha, Mocazef. Eu conto contigo, Fantomas tá no cover. É você traquear, Fantomas arrebenta. Vai chegando também, Strogonoff S1. Artilharia tá com você, T49 tá ali parado. Não sei o que aconteceu com o T49. What? A gente se vê por aqui. Eu queria saber o que tinha acontecido com o T49, mas nem deu tempo, velho. Nem deu tempo do T49 botar a benção. Atenção, o tiro combinado. O defender, você acertou lindo. O AFV te espantou. Sai daí. Que tem artilharia. Cuidado, Mocazef. Guarda esse tanque aí. Porque agora é hora. Você tem que focar nesse 6 Black, que tá muito mais fácil. Não põe pé não, Mocazef, não. Não. Lindo. Que lindo tiro, velho. Minha nossa senhora. Que é... Má. Velho. Que foi esse tiro, Mocazef? Tava encaixado o alvo?
Pró-eficiência do player. Tá bom. Nossa senhora, Bocazep! Pula pra cima dele. Vai lá, Bocazep, mão direita. Vai, Cocu, pra cobrança. Roubaram o frag. Roubaram o frag. Ai, meu Deus do céu. Onde rouba frag? Ai, meu Deus do céu. Escola Rian, que rouba frag. Faculdades Rian agora, não é mais escola. Olha só na direita, velho, como é que a FV puxou? Ela puxou tudo por trás. A FV tá nas costas. Tem que sair daí e se posicionar. A FV vai te causar problemas. Tem o Type 59 atrás de você. Cuidado aí, Mocazef. Atrás tem o Type 59. Tem que escolher a FV primeiro. A FV, atenção, vai pra cima da FV. Pra cima da FV você mata. Vamos lá, Mocazef. Cocu pra cobrança. Ele tá farelo. Vai partir, Cocu, na perna esquerda. Ele tá parado! Sai, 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 que é sua, Brasil! Caiu certo o Taffarel pra fazer a defesa. E, gente, vamos agradecer demais as mais de 12.910 visualizações do nosso canal. Muitíssimo obrigado a todos vocês. E quem chegou aqui na nossa live foi o nosso grande Sagal. Boa noite, Sagal. Boa noite. Boa, Sagal. Parou. Segura aí. Bora que bora. Já vamos puxar. Já jogamos de Tier 6, já jogamos de Tier 7. Atenção você de casa. Agora bagaço pra ficar da hora. O pessoal tá pedindo pra caramba Tier 10, velho. Não faço as regras. O pessoal tá pedindo, então prepara o seu Tier 10 aí, já vou puxar aqui, ó. E outra, já tô puxando a Babum, a grande Babum, tá? Então atenção você de casa, porque a E3, a Babum, tá aqui, ó, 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 Babum, que linda, ó. Ó o logo da Up Esports, que coisa linda, velho. Então bora que bora, atenção você de casa, é Tier 10 da bagaça, vale aqui, agora é hora de rezar muito. Por isso, vamos fazer a contagem e depois da contagem, vamos preparar para a oração do tanqueiro, homenagem ao Vavá das Artilharias, homenagem ao nosso Titio Black e a todos os tanqueiros aqui do Brasil. Então atenção, um boa noite também para o Matheus Campos Fernandes, um abraço para todo mundo aí de Portugal, velho. Então, atenção você de casa, depois da contagem, oração do tanqueiro em homenagem ao Titio Black. Bora pra contagem regressiva que começa, Tier 10, agora. Aperta o play! Bom, então vamos fazer o seguinte para todo mundo de casa. Olha, para vocês que estão aí jogando World of Tanks, não estão conseguindo fazer nada, vocês estão aí com um problema gravíssimo, nós vamos chamar nosso Cid Moreira para fazer a oração do tanqueiro, para começar bem, para todos nós fazermos Top Gun, tá? E vocês de casa acertarem até na Mega Sena e tudo, tá? Então, por favor, pegue seu copo com água, coloque em cima do monitor, porque eu duvido vocês com esse monitor fininho conseguir equilibrar o copo d'água, tá? Então coloque o seu copo d'água perto do... Isso, o seu monitor vai tomar um choque elétrico, mas tá bacana, vai, continua. Atenção, porque começa agora, nesta partida, a oração do tanqueiro na voz de Cid Moreira. Pai tanque que estás no céu, muito cuidado seja o E50 do Titio Black. A marquinha no canhão, papai do céu, faça com que o pássaro do Brasil não nube nessa partida ao vivo. E não os deixes cair no pé da lista. Livra-nos dos maus. Amém. É a nossa pequena homenagem ao nosso grande Titio Black. E olha, quem chegou na nossa live, atenção você de casa, quem chegou na nossa live e foi o nosso Carlos Negres, o Nofex, e também o nosso grande comandante do clã do Brejo, o nosso grande comandante, o Vaca, véi, mano. Parou, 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 peraí, segura, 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 segura. Olha, o pessoal tá falando na live, vá, porque é o seguinte, o pessoal
pergunta. O pessoal fala desse jeito, comandante. Ô, Vácer. O pessoal fala assim, viu? É, o pessoal fala assim. É, ô, Vácer, por que que você não tá com o vídeo mostrando a sua cara? Quer ver? É porque senão eu ia colocar... Deixa eu fazer uma pergunta pra você, Fantomas. Vou falar. Você queria que eu fosse como, Fantomas? Bonitão, igual o Janequine. Ai. Oi! Love is in the air. E você gostaria que eu fosse assim, igual o Janequine? Por quê, Fantomas? Oh, ia ser mais bonito, ué. Nem com musiquinha não, velho. Ai, você é um menino safadinho, Fantomas. Parei, comandante. Parei. Ele falou que... Ah, eu queria que você fosse igual assim, assado. Ele abriu o coração, comandante Tavares. Aqui, a live da gente é pra gente poder abrir o coração. No caso do Fantomas, ele pode abrir o coração e... Não, negativo o que você tá pensando. Não? Não. Por acaso você não quer algo mais? Negativo, velho. Nem no sonho. Ui, delícia. O sonho é mais caro. Parou. Ah, primeiro que é a mãe, o Patrick, tá? Ô cambada de safado que tem aqui, viu, velho? Isso, põe a benção, bate chatilho. Põe a benção, bate chatilho. Volte, a gente se vê por aqui. E atenção, você de casa, olha. Opa. Ih, vacilei. Fui ver as mensagens aqui, vacilei, velho. Tinha a chance de acertar o tiro, Tafarel! Ah, não, velho, mano. Mano, errei o tiro, velho. Ô, sensibilidade. Pezinho. Isso é mal de parte. Olha só, vaza o Brasil. Vai, Cocu, pra cobrança. Ele, Tafarel. Vai partir, Cocu, na perna esquerda. Ele tá parado! Errei. Na próxima eu acerto ele, vai ficar paradinho. Fica parado, eu tenho Parkinson, diabo. Fica parado. Eu sou velho, caceta. Fica parado. Sai daí, E5. E5, sai daí, E5. Deixa eu acertar ele. Eu quero mandar um presente pra ele. Ele é meu amiguinho. Ele falou, vá, você é meu amiguinho. Eu falei, sou... Ô, amiguinho. Isso, põe a cara de novo, vai. Me chama de Otario mais uma vez. Parou? Agora vai. Ele vai botar a benção e vai tomar. Não. Ê, Laia. Na hora de dar o tiro, todo mundo... Eita, Laia. Puta, a gente se vê se errando todas as partidas. Ai, no pezinho, vem no pezinho, atenção. Opa, que delícia. Opa, Vassar do Brasil. Puxando a bate-chatilho dos 25. A bate-chatilho já foi pra garagem. Oh, que delícia. Oh, delícia. Não entrou do lado da torre, maluco. Errei, velho. Atenção, vamos lá, Vasco Brasil. Olha os 5. Ai. Quem é que tá capotado ali, velho? É sério, vale capotar o tanque e ficar lá, é? É, não morre quando tá capotado assim, é? Ou morre duas vezes? Velho, eu fico imaginando o cara. Velho, principalmente com o tanque leve, dá essas capotadas, mano. E vem, pezinho pra frente. Pezinho pra frente, queridinho. Pezinho pra frente. Isso. Ulaia, opa! O 111 5A já tomou mais uma.
Agora, Type 5 Heavy. O pessoal vai ganhando castelo. Centuro tem que sair daí. Centuro não sai. Vai tomando lenhada, pedrada de tudo quanto é lado. Vou tentar ajudar lá do outro lado. Não tem jeito. O pessoal vai estar aqui e tá te segurando. Tá segurando bem. O IS-7, Type 5 Heavy, todo mundo segurando. Ninguém percebeu o castelão. O Centuro vai segurando o Craig Wagner. IS-7 é sem adversários e inimigo. Tudo por tudo quanto é lado. Tudo por tudo quanto é lado. What? A gente se vê por aqui. Eu tava com muita saudade do Carlos Negres, velho. Eu quero, ó, mandar um super abraço, certo? Que fique aí muito bem-vindo. Muito obrigado por estar dessa bisolhada. E eu quero agradecer as mais de 12.940 visualizações. Agora vou tentar pegar a linha de tiro. Vou puxar pra cá, vou puxar pra lá. O objeto 140 vai ficando numa posição ingrata. Se ele botar o pezinho de novo, é capaz dele tomar o tiro. Por dentro da casa. Mais uma vez. O pezinho lá por dentro da casa. Ah, não, velho. Por baixo, não. Word of Minhoca, a gente vê por aqui. Agora vai. Parou. Agora vai. Vamos lá. Pra pegar o objeto 140. Vai partir, Cocu. Na perna esquerda. Ele tá parado. Roubaram o frag. E roubaram o frag, adivinha? Roubaram o frag, mano. Véi! Mano! Não pode roubar o frag, não, gente. Não pode roubar o frag, velho. Tá com cara de bravo? Não tô, não. Agora eu vou. Agora me chama que eu vou. Ei, traqueado. Olá, ia, meu Deus do céu. Vou te a gente se vê por aqui. Saindo de lado pra não tomar tiro. Saindo pra... Ei, laia! Ô, laia! Oxe, a gente se vê por aqui. Atenção, vamos lá. Fantomas, na mão direita do Fantomas. Toma balse de tudo quanto é lado. Preparou, bebeu, faz. Vai no tangue. Vai, Cocu, pra cobrança. Ele, Taffarel. Vai partir, Cocu. Na perna esquerda. Ele, Taffarel! E morreu. Sacanagem! É, sacanagem, sério. Ó, você, ó. Já avisei que vai dar merda isso. Vai o quê? Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda. Já avisei que vai dar merda isso. Eu acho que outra não. Eu acho que não. Que, acho que a impressão de vocês. Não vai dar merda. Deu, né? Oh, meu Deus. Bom, bora que bora. Atenção você de casa. Vamos deixar aí, ó. Fantomas pode escolher a tir e o tanque com Boca Zef. Um abraço. Vou aproveitar para mandar um abraço para todo mundo da Brasil Revolution, da Lininja. Também vou mandar um abraço para o pessoal que tá mandando aí, ó, os pedidos aí. Brigadão, um abraço para todo mundo, tá? O Fantoma Safadinho colocou o Tier 9, enquanto o Mocazef tá quebrando o teclado dele pro computador dele voltar a funcionar, tá? Imagina! O PC da Xuxa? Vocês de casa, você escuta. Eu acho que ele programa o computador, velho. Eu acho que ele é o da Xuxa, o meu de Sérgio Malandro. Eu peguei o Rod Bora na outra partida. Do outro lado. É, eu acho que ele tá fazendo café com o teclado, comandante Tabassa. Para de sincronizar. Eu acho que o Mocazep tá fazendo café com o teclado, ó. Presta atenção, ó. Ele tá mexendo o café, olha. Ó, vamos lá, atenção você de casa. Vamos passar a receita do bolo de fubá enquanto o Mocazef volta pra falar. É a manivela, pô. Podem computador. Jogar sem mim que agora tá sincronizando. Tá dando corda no computador. Olha, na verdade o que faltou foi carvão dentro do... Porque o dele é movido a gás ainda, tá? É. A manivela tá emperrada. O pessoal tem mania de falar, ah, o computador da Xuxa. O do Mocazef é do Sérgio Malandro, velho. Vem com um gorila. Parou. Mocazef, ó, tudo bem, Mocazef. Fica tranquilo, relaxa aí. Hoje o mapa global tá congelado, está tá tranquilo hoje, certo? Então vamos que vamos.
Atenção, contagem de Tier 9. Valendo o desafio do Piripicello Grandão. A contagem regressiva começa quando, Fantomas? Começa agora. Buddy joined your channel. Aperta o play! Olha, a música de Johnny Rivers, uma das que eu mais gosto também, é essa daqui, pra fechar nossa última partida de hoje, Comandante Tavassi. É, olha o horário, Comandante Tavassi. Isso, presta atenção, Comandante Tavassi. A nossa última partida de hoje, nós vamos deixar tocando várias músicas de Johnny Rivers, e é exatamente isso, Comandante Tavassi. Presta atenção, você de casa, uma das que eu mais gosto, pra todos vocês de casa. Tell me how much you missed me. When the last time I saw you, you wouldn't even kiss me. That rich guy you've been seeing must have put you down. So welcome back, baby, to the post side of town. To him, you were nothing but a little plaything. Was a plaything. Not much more than an overnight fling. This boy had ever found. And girl, it's hard to find nice things on the poor side of town. I can't blame you for trying. I'm trying to make it too. I've got one little hang up, baby. I just can't make it without you. Stay now. Will I stay now? Do I? Will you stand by me, girl? All Buddy left the your way channel. Now. All the way now. Do I? With you by my side, they can't keep us down. Together we can make it, baby, from the poor side of town. Down. Together we can make it, baby, from the poor side of town.
shine. You're the only girl I know who really, really, really loved me so in the midnight hour. Oh, Lord, in the midnight hour. Wanna play in a while. Yeah. Olha, a partida vai ficando difícil, hein, Bocas? Vai ficando difícil essa partida, Fantomas. Vai ficando difícil, o T30 tá ali sozinho. Tá complicado. Eu queria saber por que é que o T30 tá ali parado, não faz nada. Minha nossa senhora, agora ele pede SOS. Agora que nós saímos, eu já aproveitei pra fazer o reload. Prepara pra fazer o reload, eu vou pular em cima do 140. Vou porque vou lenhar esse T140. Vou pegar velocidade aqui e vou passar por cima dele. Vou passar por cima dele. Não vou dar nem chance para o azar. Vou passar logo ele de uma vez. Vou passar por trás da casa. Atenção, ih, tem o STI, não tô nem aí. Não tô nem aí. Atenção, Taffarel, Vassa Brasil. Taffarel, Vassa Brasil, Vassa Taffarel. Lindo, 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 lindo ao vivo. Bora, bora, bora pra cima. Bora pra cima. Bora, bora, bora que já pularam todo mundo. Vem pra esse lado. Vamos pegar todo mundo pelas costas. Tem o Type 61, tem o Cowen, tem o Kragwagen. Eles já foram pra cima. O Emil tá full life. A gente já vai pelo outro lado. O STI não volta. Não consegue acertar a gente. Vai sair fora do spot, sai fora do raio de visão. O Emil entendeu o que nós estamos fazendo. É sair porque sair porque sair. Fui spotado de novo, minha nossa senhora. A gente se vê por aqui. Eu também fui. Aproveita pra reloadar. Aproveita pra reloadar aí. Eu só tenho quatro balas no pente. Eu só tenho quatro balas no pente. Prepara aí a bagaça. Vamos vir agora pelo costado. Eles não entenderam que nós trocamos de lado. Eu tô agora no reload, 41 segundos. Vamos que vamos que vamos. Se o Type 61 tiver aí, a gente pega. Se tiver também o Cone, a gente pega. Se tiver o cara que vaga, a gente pega. O T30 foi pra trás. Segura aí, segura aí, segura aí, segura. Calma o reload. Tem 29 segundos. 29 segundos descendo. Vamos lá, pra fazer o reload chegar com tudo channel. Cheio. Chega com tudo cheio. Não vamos botar a cara não. Só tem eu e você, você e eu nós quatro. Ó, T30 não vai fazer nada ali. O Cone pra ali, bora, bora, bora pelo corredor. Agora é hora, bora pro corredor. São 10 segundos. São 10 segundos pra lá. São 10 segundos pra cá. Tô o Type 61 tudo lenhado. Eles vão querer pular pra cima de mim. Agora é a sua vez, seu Thomas. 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 Esse daí já foi. Esse daí já foi. Agora, pra acabar de lenhar. Pra acabar de lenhar. Opa, que lindo trabalho. Pra girar pra cima deles. Oxe, a gente se vê por aqui. Agora vamos pra cima do Ru, pra cima da Emil. Já vou pro reload de novo. Já vou porque vou pro reload. Eles estão vindo pra cá. Cuidado que eles estão vindo pra cá. O STI não chega. Segura aqui na parte baixa. Vamos lá perto do catavento. Vamos lá perto do boinho. Vamos segurar por trás. Atenção pra essa partida ficar mítica. Igual a de ontem. Junto, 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 junto com o meu Sargento Diego. Grande Sargento Diego. Fez sucesso na live. É uma mítico, hein? Partida mítica com o M44 e o Type 64 miticamente. Passando o S6 Black Tier 6, matando tudo e fazendo história. Vamos lá pra fazer história. São só eu e você. É só eu e você, Fantomas. Hoje a gente se vê por aqui. Agora é o momento de sair. Vamos dar a volta, vamos tentar puxar esse STI. Para em cima pra preparar a linha de tiro. Eu vou puxar porque o STI já veio pra cá. O STI vai ser spotado mais ou menos por aqui. Porque se ele for inteligente, ele vai querer correr pra cima da gente. O T49 mil, fui spotado. O tiro cai pra cima de mim. Quem foi o que me spotou foi o T49. Impressionante que vai lá. É, tem que pegar esse T49. Tem que matar esse T49. Mata esse T49. É a tua vez, Fantomas. O T49 spotado. O T49 spotado, Fantomas. O T49, Ru 251 pelas costas. Pelo costado, vai ali. Vamos lá dar água pro tanque, hein? Que tal dar uma água pro tanque? Que tal? Topa? Eu topo. I can't believe can fly. Eu vou beber água agora. I believe I can fly. Vai matar o diabo. Vai lá. Fantomas, mão direita, vem chegando pra beber água. Fantomas! Oh, que delícia, monte, a gente se vê por aqui. Vai matar não. Ó o Fantomas indo também. Ó o Fantomas indo. Olha lá, Fantomas. Opa, pra beber água, é tetra. Bebendo água, é tetra. Opa, nado sincronizado. Nado sincronizado, que lindo trabalho. Nado sincronizado, mergulhou exatamente igualzinho. Medalha de ouro para o mergulho do Brasil. Poxa,
Então vamos lá, nossa última batalha de hoje. Atenção, ó, prepara aí. Boa noite, senhores. Vamos lá, atenção, prepara a tancaiada aí, porque é a nossa última partida de hoje, certo? Já pelo horário, prepara aí, vou deixar para Mocazef escolher a tier para a gente fechar nossa live com chave de ouro, a última partida de hoje. Vamos de tier 7. Opa, tier 7 na bagaça. E vamos aproveitar da boa noite para o nosso grande Coronel Nunes. Boa noite, Coronel Nunes. Valeu. Então pode puxar a tancaiada tier 7 aí. Puxa isso, boa. Fantomas puxou o Tiger 1. Se ele puxou o Tiger 1, eu vou puxar o T29 mesmo. Vai, pronto, pra gente fazer isso. Ele tá montado, eu não vou desmontar equipamento. Então bora que bora. Atenção você de casa. Fantomas, pode tocar o barco aí, Fantomas. A contagem começa agora. Tier 7 na área. Buddy left your channel. Aperta o play. Música de Johnny Rivers. E olha, na última partida de hoje, está valendo o desafio do Pripitello Grandão. Pegamos o Eric Nune do outro lado e pegamos também quem, olha só, o Sagal. Pegamos também aqui o Raistoca, pegamos o Coronel Nunes, pegamos toda a família Grow PNA. Aqui do nosso lado, até agora, não tô vendo, é só nós. É eu e você, Fantomas. É eu, você e eu, nós quatro. Vamos lá, T29 e Tiger 1. Contra quem que vem do outro lado? Contra quem? É Tiger 1 também. É Tiger 1 do Raistoca, lá o VK3002 e também o grande, olha só, velho. E o Sagal que vai indo lá de Type 62, mano. Então acerta o seu tanque aí que eu acerto o meu aqui. Atenção, está valendo o desafio do Pripitello Grandão. Deixa eu perguntar, Sagal, você tá aí, Sagal? Tô. Ai, que delícia vai ser te ver. Parou. Eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Morreu? Não, morri não. Eu caí. Para de praguejar, diabo. Então ajuda, caiu o Fantomas, ajuda aí, vai. Não morreu, mas o Fantomas caiu de novo. O Fantomas caiu. O T28HTC também caiu. Eu acho que vai dar Merlin. Eu acho que vai dar Merlin. Algo me diz que vai dar Merlin. Olha lá, o T28 voltou. Agora é sua vez de voltar. Vamos voltar, Fantomas. Só tem o Oni e o T29 ali na Rua da Morte. O objeto 252 foi pra cima. What? A gente se vê por aqui.
O Ninho T29 não vai segurar por muito tempo. A gente vai passar. O objeto de 5-2 tem que tomar cuidado. Tem o Bulldog por ali. Tem o T29. Tem mais tanque ali daquele lado. O Oni ficou com medo, não veio. O Oni ficou com medo, não veio. Não percebeu que é rush do cavalo doido. É o rush do cavalo doido pra cima do T29 do Oni. Atenção, o objeto que angulou. Vai blindar muito tiro. Vai blindar muito tiro. Puxou pra cá, já foi o Oni. Já foi o Oni, já vão entrar pela base. O time todo foi por cima. Olha só quem tá por cima ali. Atenção, passando Brasil. Mão direita. Tafarel, Tafarel, Tafarel. Já entra o meu tiro no T29. Vai finalizar o objeto 252. Watch a gente vê por aqui, misericórdia, que lindo. Eric Nunes está por cima. Eric Nunes por cima, tenta fazer janelinha. Tenta pegar o tiro puxando por cima do castelo. Agora vai passando o Fantomas, vai passando por baixo do Eric Nunes. Ah, o T29 tá ali. T29 tá ali. Quem mais tá com ele? Já estão entrando na nossa base? Nós já vamos entrando na base de vocês. Watch a gente se vê por aqui. Zagal vai ficando ali exatamente no buraco. Zagal vai ficando no buraco. Vai botando a benção pra cá, pra lá. Ixi Maria, quem tá subindo em cima dele é o Fantomas passando do lado dele. O Fantomas passa, que passa, que passa, que passa do lado de Zagal. Está valendo o desafio do Pripitello Grandão. Sucesso número 1 do World of Tanks, a live do Master do Brasil. Eric, você tá aí, Eric? Eric, não que eu seja um cara chato. Eric, você tá aí? Não, tô não. Eric, você tá aí, Eric? Ah, não, tô sim. Até de você agora. Dei bounce, tá? Tenta de novo. Você não quer tentar de novo, não? Quer tentar de novo? Isso, tenta de novo. Me chama de Otario mais uma vez. Isso. Vamos no bug da tela, isso. Isso, errei o tiro. Caceta. Ai, tô com medo. Ai, tô com medo dele, meu Deus do céu. Ah, não. Ô, Zagal, nós estamos conversando aqui, Zagal. Respeita o papai e mamãe. Zagal, respeita o papai e mamãe, caceta, diabo. Eric, fica quieto aí. Fica quieto aí, Balse. Balse de com a torre de lado, que lindo. Vamos passear. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo não vem. Vamos passear no bosque enquanto seu lobo... Ô, Zagal, sai daqui, Zagal. Não vale, ó. Se eu for morto pelo Zagal, não vai valer. Ô, Zagal. Ô, Zagal. Ah, não. Não, não tá valendo, não. Não tá valendo, não. Não tá valendo, não. Não, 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 não. Vem, vem. Não, não, vem. Mano, tá valendo, não. Ih. Ah, não tá valendo, não. Não tá valendo. Até porque a minha mãe me chamou pra jantar. Não vem, não. A minha mãe tava me chamando pra jantar. Não vem, não. Não valeu. E o Fantomas não me deu o corpo, também não tá valendo. Então o Zagal ganhou 500 gols. Assim vai pagar. Quero. Tá com cara de bravo? Tá com cara de bravo? Tá nervoso? Comandante Tavassia. Comandante Tavassia, nessas horas a gente tem que falar de alto e bom som. Música para o Vasser do Brasil, música! She's like the wind through my tree. She rides the night next to me. She leads me to moonlight, only to burn me with the sun. Sabe, Eric Nunes, esses momentos da vida são tão importantes quanto falar por o nosso grande Fantomas. Obrigado pela não ajuda. E nesse momento que você vai matar o Eric Nunes e vai pagar um piripitello pra você também. Buddy in your channel timed out. É, Fantomas. Pegar todo mundo linhado é fácil. Falei pra Buddy, você, vem pra channel. Cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. E cadê você naquela hora, Fantomas? Mas Buddy, eu tenho que ser channel. Justo. Tenho que ser justo. E nesse momento eu tenho que falar... Eric Nunes, meu piripitello grandão. Oh. Aí sim.